Fala, massa atleticana, aqui é o Giovanni que está falando, passando para convidar vocês para domingo, um jogo muito importante, onde a gente vamos brigar pela nossa liderança, defender nossa liderança dentro de casa. E nada mais importante do que vocês lotar o Mineirão, quanto com a presença de vocês, o apoio, vai ser fundamental para a nossa caminhada, tá? Um abraço, Deus abençoe, tamo junto.